Bom dia. Na aula de hoje nós vamos falar um pouquinho sobre as características do reino animal. A habilidade que nós vamos trabalhar hoje será identificar e reconhecer as características gerais e os padrões de reprodução, de crescimento e desenvolvimento nos diferentes filos do reino animal. E o conteúdo vai ser sobre biologia dos animais, padrões de reprodução, crescimento e desenvolvimento dos filos no reino animal. Nós sabemos que, diferente das plantas, a maioria dos animais eles se locomovem para a obtenção dos seus nutrientes e possuem um complexo sistema nervoso que permite a busca e a localização de alimento. Então, ao longo do processo evolutivo, esses animais eles desenvolveram algumas adaptações para a sobrevivência nos mais diversos ambientes. Então, por exemplo, nós temos os pássaros, águas vivas, abelhas, ursos e peixes. O tipo de células são eucarióticas, parede celular são ausentes, organização celular eles são multicelulares e o tipo de nutrição são heterótrofos, que significa que não produzem o próprio alimento. Aqui nós vamos falar sobre alguns conceitos importantes sobre a fase embrionária. Então, nessa fase embrionária é onde ocorre a fecundação, a formação dos gametas, masculino e feminino. Com essa formação nós vamos ter o zigoto e depois vai formar a blástula, que seria um processo depois que passa a ser grastulação. O que acontece nessa grastulação? Ele vai formar a camada de ectoderme, endoderme e mesoderme, que são, na verdade, folhetos embrionários. Então, quando nós falamos que um organismo ele é ablástico, significa que ele não tem esse folheto embrionário. Quando nós falamos que ele é diplástico, significa que ele tem 2 folhetos embrionários. E triplástico significa que ele é mais completo. Ele tem ectoderme, mesoderme e endoderme. Fora isso também, nós temos sobre a cavidade corporal desses organismos vivos. Então, nós temos alguns que são acelomados, como por exemplo as sanguessugas, pseudocelomados, que são, por exemplo, as lombrigas, e os celomados, que são os vertebrados. Só lembrando, turma, que celoma surge no desenvolvimento embrionário, e a sua função é proporcionar um espaço para alojar essas vísceras dos animais, e vísceras nada mais são do que os nossos órgãos internos. Então, alguns organismos não apresentam esse tipo de celoma. E na parte de cima tem falando um pouquinho sobre a simetria desses organismos. Então, alguns são assimétricos, outros têm radial e outros são bilaterais, como nós, por exemplo, o homem. Falar um pouquinho agora sobre a biologia dos poríferos. Os poríferos eles são formados pelas esponjas, vivem isolados ou em forma de colônias, são organismos sessens porque vivem fixos a um substrato, geralmente eles fixam em alguma rocha, vivem em ambientes aquáticos, a maioria marinha, e são animais filtradores. Então, eles têm inúmeros poros pelo corpo por onde passa a água e alguns substratos. E a ausência de tecido organizado, e são assimétricos. Aqui nós temos um pouquinho sobre a biologia dos poríferos, nutrição, excreção e trocas gasosas. Tudo isso vai ocorrer de forma intracelular, então a água vai circular pelo corpo dessa esponja, trazer nutrientes orgânicos e oxigênio, que são distribuídos para todas as células dos coanócitos. Então, no corpo desse porífero, tem a entrada da água pelos poros, ele filtra os substratos necessários e depois sai pelo ósculo, que é a parte de cima, como se fosse a boca desse organismo vivo. Os poríferos, eles têm como principais características, então, esse corpo perfurado por esses pequenos poros e possui uma grande capacidade de regeneração. Alguns animais desse grupo, eles podem liberar algumas substâncias tóxicas para defender os seus predadores. Na biologia dos poríferos, nós vamos falar um pouquinho sobre a reprodução. Então, nós temos o tipo de reprodução assexuada e sexuada. Na reprodução assexuada, não existe a troca de gametas. Então, por exemplo, solta-se um pedaço daquele organismo vivo, depois ele pode nascer por brotamento, por gemulação ou por fragmentação. Na reprodução sexuada já é diferente. Ocorre uma troca de gametas, por eles serem hermafroditas, ocorre uma fecundação cruzada.
Então, um libera o espermatozoide na água e que vai nadando e entra em contato com o óvulo da outra esponja. E nesse caso, nós também temos exemplo de desenvolvimento indireto, que seria uma larva livre natante, e depois acaba ocorrendo uma fecundação. Falando um pouquinho sobre os quinidários, esse filo ele é formado por caravelas, água-vivas, corais, hidras e anêmonas. Ele pode viver isolado ou formar colônias. Possui organismos sésseis, que são os pólitos, ou móveis, como as medusas. Vive em ambiente aquático, maioria marinha. Possuem tecidos verdadeiros, epiderme e gastroderme. São gliplásticos e possuem simetria radial. Esse grupo, ele geralmente tem uma estrutura corporal mole e gelatinosa. Então, eles são conhecidos também muito famosos por causar queimaduras dolorosas na pele, porque eles apresentam, na verdade, o quinidoblasto, que tem uma substância que faz essa irritação, acaba queimando a pele das pessoas. Na biologia dos quinidários, a maioria captura o alimento com seus tentáculos, que nós chamamos de quinitócitos, e a digestão vai ocorrer inicialmente na própria cavidade gastrovascular e termina no interior de células fagocitárias. Os corais, no entanto, por exemplo, eles capturam a sua alimentação por filtração. Então, a respiração e excreção ocorrem por difusão, e o sistema nervoso ele é difuso, as células formam uma rede por todo o corpo. Aqui nós temos os exemplos dos flagelos que atuam como receptores táteis. Então, nós temos uma cavidade gastrovascular, a parte vermelha seria a epiderme e a parte interna azul seria a gastroderme. Na biologia dos quinidários, nós temos a reprodução, que pode ser uma alternância de gerações, então ela pode ocorrer de forma assexuada, por brotamento e estrubilação, e também pode ocorrer de forma sexuada, através da troca de gametas, formando o zigoto e depois o pólito. Falando um pouquinho agora, turma, sobre os plateumintos. Esse grupo ele é formado por vermes achatados de vida livre, como a planária, por exemplo, e parasitas como a solitária. São triplásticos e acelomados, então ele não tem cavidade corporal e possui uma simetria bilateral. No grupo dos plateumintos, reúne animais de vida livre, corpo achatado e como planária que vive em ambientes aquáticos ou também terrestres úmidos. Outras espécies podem ser parasitas que precisam do corpo de um outro animal para poder sobreviver, como a tênia, por exemplo. Na biologia dos plateumintos, nós vamos falar um pouquinho sobre o sistema digestório. Então, o sistema digestório dele é incompleto. A boca, a região ventral e a digestão ela pode ser externa e interna, e nos parasitas por difusão. Então, ele tem uma faringe, no sistema nervoso ele tem os celos, que seriam como se fossem os olhos, mas não chegam a formar imagens, e tem os gânglios cerebrais, que seria um cordão nervoso. E o sistema excretor desse organismo vivo, ele ocorre por difusão. Então, a filtração da célula flama e essa filtração que vai acabar sendo o sistema excretor dele. Então, é algo bem simples. Por enquanto é só, turma. Bons estudos para vocês e até a próxima.